Fala aí, galera! Papo Fuleiro! Mais um videozinho pra conta. Agradecer a todos vocês as visualizações. Agradecer a vocês a ascensão do canal. Antes de mais nada, dá um likezinho aí no vídeo. Caso você não curta o conteúdo, você pode estar dando um dislike. E você que curte o conteúdo do Papo Fuleiro e não tá inscrito, se inscreva aí, ative o sininho e receba as novas notificações. O vídeo de hoje vai ser muito direto. Vai ser muito direto. E como diz o título, eu vou estar mostrando para vocês aqui, né, dois lances que se tornam, né, ajudarias em torcida organizada. Mas às vezes você fala assim, em torcida organizada, uma torcida fez com a outra? Não, é o que fazem com o movimento de torcida organizada. Mas antes de eu continuar este vídeo, conheça aí os parceiros do Papo Fuleiro. Se liga aí. Rota-se um vídeo pela internet já tem um tempo, esse vídeo não é novo, né? Aonde aparecem dois grupos brigando, são dois grupos brigando, diga-se de passagem, na mão, porém, eu tirei o som desse vídeo, e não tem legenda de quem são. Então me diz aí, o que, que você acha? E vamos ver se você vai adivinhar quem são esses aí. Se liga aí. Dois bondes brigando. Esse vídeo com áudio, o cara que narra diz que são, de um lado, os leões da TUF e de outro lado, a Seara Amor. Diga-me vocês aí que estão assistindo, o que, que a instituição tem a ver com esses dois bondes que estão brigando aí? Os caras não estão caracterizados como torcida organizada, os caras não estão
caminho de uma partida, os caras não estão aos arredores do estádio, e por que que se faz um vídeo aonde nada se diz que é torcida organizada e coloca-se o nome da torcida? Se esses caras aí gostam mesmo de brigar, acho bacana na mão, a gente defende isso nas torcidas organizadas, mas desde que seja numa pista, num caminho para ir pro jogo. Se não tá acontecendo nem no caminho para ir pro jogo, não foi alguma coisa, vamos dizer assim, coincidência se esbarrar, né? Ou até mesmo marcar em dia de jogo. Se foi uma coisa isolada, dia de semana, vai lá, irmão. Sai na porrada. Troca soco. Dá soco na cara, toma soco na cara. Ninguém tá proibido disso não, mano. Cada um sabe o que faz e por que que faz. Agora, meu irmão, botar o nome das torcidas organizadas sem que a instituição não tenha nada a ver com isso? Você quer ir fazer algo em nome de uma torcida? O que você tem que fazer em nome da torcida é você ir para a arquibancada, é você ir torcer. Participei de várias situações de briga de torcida, né? Porque é o que acontece, é uma consequência de torcida organizada era a pista. Mas você estava com a tua camisa ali, representando a tua torcida, tinha um porquê você divulgar aquilo estando na torcida, porque você estava de camisa, né? Agora, um dia de noite, quiçá uma segunda-feira dessa vadia, os caras vão brigar, legal, achei maneiro, saiu na porrada, maneiro, bacana. Mas não tem necessidade de você usar o nome da torcida organizada por causa disso. Deixa pra torcida ser citada quando ela estiver sim sendo representada de verdade, num jogo, numa caminhada que esbarrou contra a torcida. Já são N problemas que a torcida organizada enfrenta. Não precisa-se mais colocar coisa em conta de torcida organizada. Por que que aí esse meia dúzia aí, dessa galera aí, meia dúzia de 20, né, vamos dizer assim, não botou a camisa de academia, né? Por que que não falou ali o cara, né, no vídeo original, o cara grita: é a Tuf! É não sei o quê! Por que o cara não gritou? Carson Grace! Né? Luta livre! Por que que grita a torcida organizada? Vamos começar a parar de responsabilizar a torcida quando a torcida não tem nada a ver. Já são tantas coisas perseguindo a torcida e nego arruma mais coisa para perseguir a própria torcida. Segundo lance. É o pior de todos. Maior respeito para a torcida jovem do Flamengo. Vários embates, várias histórias. Vários amigos que eu tenho que são jovens do Flamengo. Ou que estão aposentados, né? Mais os que estão aposentados, né? Da ativa são poucos. Né? Mas existem. E aí, eu recebo um vídeo que já está circulando na internet, aonde um rapaz fardado de jovem Fla simula um mano a mano ali, né? Um cara, né? E no final do vídeo ele, altos pulmões: é a jovem, vem fulano. Melhor do que eu ficar falando aqui, dá uma olhada aí, dá uma olhada no que é. Bora, Léo. Bora, Léo. Thank you.
Bateu. Fala que ele bateu então, porra. Bateu, mano. Vem rebordão agora, caralho. Que é jovem, porra. O cara se titula um representante da torcida jovem do Flamengo. Né? Posterior a isso, né, circula-se o vídeo com ele próprio, o próprio rapaz que ele diz que está fazendo mano a mano, que finalizou, que é a jovem, que passa nada mais, nada menos do que um ensaio. Os caras ensaiaram para fazer aquilo ali. Dá uma olhadinha aí. Lamentável, né? Cara, simular alguma coisa e tal. E o pior, usar a camisa da torcida jovem do Flamengo para explanar, né, tal coisa, onde a torcida jovem do Flamengo não tem nada a ver com isso. Por que que o cara não bota uma camisa de academia? Por que que o cara não bota uma camisa, sei lá, mano, da seleção brasileira? Por que usar o nome da torcida? Por que associar o nome da torcida a coisa que a torcida não tá embutida, cara? O que, que a jovem do Flamengo tem a ver que ele fez aquele vídeo ali, mano? Então, galera, começar a pensar com a cabeça, compadre. A situação tá ruim. Nós somos os perseguidos? Não vamos ficar dando rastro, deixando rastro, né? No modo geral de falar, não vamos deixar o rabo pro pessoal pisar. Acho que se você gosta de organizada, se você gosta de torcida, se você gosta da tua torcida, comece a cuidar dela. Cuida dela com carinho. Porque você hoje é torcida organizada, mas teve, ó, uma galera lá atrás, mano, que, ó, suou pra você hoje tá aí na sua torcida. Então esse só foi um vídeo só de reflexão pra galera. Cadeira, né? Então, sexta-feira, dia 31, tem a nossa live de sorteio das regatas do canal Papo Fuleiro, né? É... lá no Instagram, junto com a velha guarda da Jovem da Ponte. Até quarta-feira você tem para mandar o seu vídeo do Conte a Sua História. O tema dessa semana é a derrota que mais marcou dentro do campo, que mais marcou a minha vida em torcida. Não torcida organizada em si, mas de torcida para o meu time. E eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos. E vocês aí, fica um pouquinho, só um pouquinho, com uma raiz aí da Jovem do Flamengo. Um abraço e fui. Deixa os garotos brincar, deixa os garotos brincar, deixa os garotos brincar. Deixa os garotos brincar, deixa os garotos brincar, deixa os Right.
aí não é mole não. Deixa pegar. Olha não, rapaz. Olha não, eu vou aí te pegar. Aí não é mole não. Oba, oba. Aí não é mole não. Oba, oba. Aí não é mole não. Deixa pegar. Olha não, rapaz. Olha não, eu vou aí te pegar. Aí não é mole não. Oba.